Sejam todos muito bem-vindos ao nosso encontro diário aqui pelo canal Eviva. E sintam-se muito acolhidos em todas as nossas orações. Alegremos-nos no Senhor, pois Ele está próximo. Reconhecendo o Seu agir benevolente em nossa vida, queremos cada vez mais nos deixar contagiar pelo anúncio de salvação que Ele nos faz neste Evangelho de hoje. A chegada do Salvador afasta de nós o desânimo, firma nossos passos no caminho do Evangelho e este domingo é sim o domingo da alegria, pois Deus cumpre sempre suas promessas. E o Evangelho deste domingo, dia 11 de dezembro de 2022, é o Evangelho de Mateus, o capítulo é o 11, versículos do 2 ao 11. Naquele tempo, João estava na prisão, quando ouviu falar das obras de Cristo, enviou-lhe alguns discípulos para lhe perguntarem: "És tu aquele que há de vir, ou devemos esperar um outro?" Jesus respondeu-lhes: "Ide contar a João o que estáis ouvindo e vendo. Os cegos recuperaram a vista, os paralíticos andam, os leprosos são curados, os surdos ouvem, os mortos ressuscitam e os pobres são evangelizados. Feliz aquele que não se escandaliza por causa de mim." Os discípulos de João partiram e Jesus começou a falar às multidões sobre João: "O que fostes ver no deserto? Um caniço agitado pelo vento? O que fostes ver? Um homem vestido com roupas finas? Mas os que vestem roupas finas estão nos palácios dos reis. Então, o que fostes ver? Um profeta? Sim, eu vos afirmo, e alguém que é mais do que profeta. É dele que está escrito: Eis que envio o meu mensageiro à tua frente. Ele vai preparar o teu caminho diante de ti. Em verdade vos digo, de todos os homens que já nasceram, nenhum é maior do que João Batista. No entanto, o menor no reino dos céus é maior do que ele." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu querido, minha querida, aproximando-se o dia do Natal, o Evangelho de hoje nos faz um convite à alegria. Alegrai-vos sempre no Senhor, alegrai-vos, o Senhor está perto. Na verdade, todo advento é um convite a rejubilar porque o Senhor vem, porque vem nos salvar. Ressoam confortadoras quase todos os dias nestas semanas as palavras do profeta Isaías dirigidas ao povo, aquele povo exilado na Babilônia, depois da destruição do templo de Jerusalém e desanimado por não saber se pode regressar à cidade santa em ruínas. Mas aqueles que confiam no Senhor renovam as suas forças. Grande o profeta, tem asas como águia, voam velozmente sem se cansar. E ainda essas palavras são repletos de gozo e alegria, e deles fugirão a tristeza e os gemidos. Não mais conhecerão a dor e o pranto. Assim, meu querido, minha querida, o Evangelho, neste tempo do Advento, repete-nos constantemente que devemos despertar do sono dos hábitos, da mediocridade. Devemos abandonar a tristeza, o desânimo. É preciso que fortaleçamos os nossos corações, porque o Senhor está próximo. O mistério de Belém revela-nos o Deus conosco, o Deus que está próximo de nós, não só em sentido espacial, temporal. Ele está próximo porque abraçou, por assim dizer, a nossa humanidade, assumiu a nossa condição, escolheu ser em tudo como nós, é claro que, exceto no pecado, tudo para fazer com que nós tornássemos como Ele.
Portanto, a alegria cristã brota desta certeza de que Deus está próximo, que está comigo, que está com você, está conosco, na alegria, no sofrimento, na saúde, na doença, como amigo, como esposo fiel. E esta alegria persiste também nas provações, no próprio sofrimento, e não permanece na superfície, mas no profundo da pessoa que se recomenda a Deus e nele confia. E como o mundo vive carente da verdadeira alegria, não é mesmo? Este evangelho de hoje, deste terceiro domingo do Advento, é um convite muito forte à alegria, porque o Senhor que esperamos, já está conosco. Com Ele, então, preparamos o advento do Seu reino. O Senhor nos mostra os milagres, milagres que realiza e diz: feliz aquele que não se escandaliza por causa de mim. E é sempre importante lembrar que este tempo do advento é um tempo de espera, espera desse maravilhoso momento de alegria. E a espera da comemoração do aniversário daquele que quer a nossa felicidade terrena, celeste. Mas às vezes, infelizmente, somos nós quem estragamos tudo isso com o nosso egoísmo, com nossas preferências, preferências estas que às vezes só satisfazemos as nossas vontades, em vez de fazer a vontade do Pai como Jesus nos ensinou. Veja João Batista, ele queria mostrar a todos que aquele a quem ele havia aberto o caminho já estava operando os milagres, os prodígios no meio do povo. Às vezes, nós, como os discípulos de João Batista, pomos dúvidas quando a obra salvífica que Jesus realiza na nossa vida não acontece, ou até mesmo acontece, mas nós não conseguimos reconhecer. E isso acontece porque nem todos nós assumimos o reino de Deus dentro dos nossos corações. No entanto, os sinais são evidentes. Hoje, como naquele tempo, também os doentes são sarados, os cegos recuperam as vistas, os paralíticos passaram a andar, os leprosos foram curados, os surdos começaram a ouvir, os mortos foram ressuscitados e os pobres foram evangelizados, os pecadores alcançam o perdão. Isso porque o poder de Deus na pessoa de Jesus Cristo é inquestionável. E João Batista, esse foi o profeta que veio para anunciar Jesus, preparar o povo para reconhecê-lo. Isso tudo prova que Jesus Cristo já está no meio de nós, realizando por meio do Espírito Santo muitas obras, obras maiores do que nós podemos imaginar. Se já estamos vivendo no reino de Deus, com certeza somos ainda maiores que João Batista. E quem seria o João Batista nos dias de hoje? Com certeza somos todos nós que anunciamos a pessoa de Jesus, seus feitos espetaculares, sua mensagem de amor e de salvação para a humanidade. É importante que levemos as pessoas até Jesus e não as retemos para nós. João é servo de Jesus, foi alguém que servia Jesus. Devemos então imitá-lo. Devemos levar as pessoas até o Senhor e depois nos afastar, nos dizendo, como disse o profeta João, é preciso que ele cresça e eu diminua. E aqui é muito importante citar uma expressão que João disse: endireitai as colinas e os vales. Não foi neste evangelho, mas foi em outro momento, mas você vai entender o porquê. Colinas, vales são altos e baixos da nossa espiritualidade. Um dia estamos com Deus e no outro dia o expulsamos de nós pelo pecado cometido. E em outras palavras, o que João nos pede hoje é que precisamos parar com essa vida de nos aproximar e de nos afastar de Deus. Pecamos e confessamos. Veja, o amor de Deus é infinito, porém nós não devemos abusar da sua misericórdia, da sua graça. O Senhor já nos disse: ou tu és por mim, ou tu és contra mim. Devemos nos decidir. Vamos parar de vacilar na nossa caminhada e deixar Jesus entrar na nossa vida de uma vez por todas. Estradas, veredas, caminhos tortuosos podem também ser comparados com os nossos vacilos de fé. Por isso, uma guinada para a direita é quando estamos em alta com nossa fé, uma guinada para a esquerda é quando surge alguma pequena dúvida, algum questionamento digno daquele puxão de orelhas e Jesus
deu a Pedro. Por que duvidastes, homem de pouca fé? Isso quando Pedro afundou na água, pedindo socorro. Portanto, hoje João nos convida a endireitar a nossa vida espiritual para que nos tornemos menos indignos de receber o Filho de Deus no Natal que se aproxima. Também é bom lembrar que precisamos hoje nos tornar menos indignos de receber Jesus nas aparências de pão, de vinho, fazendo uma boa confissão. Convertei-vos, porque o reino está próximo. É bom o cristão fazer uma boa limpeza da sua alma periodicamente, principalmente neste tempo, no tempo do Advento, procurando um sacerdote para confessar-se, receber a absolvição, pois aquele a quem vocês perdoarem serão perdoados, e aqueles a quem vocês não perdoarem não serão perdoados. E sendo assim, meu querido, minha querida, com todas as lições deste lindo, deste importantíssimo evangelho de hoje, que é riquíssimo em conhecimento, lembre-se, os João Batistas de hoje devem recomendar a todos a conversão e também para que a nossa alegria, especialmente neste Natal, não seja apenas uma alegria meramente social, mas sim uma alegria celestial. Não uma alegria movida a álcool, a bens materiais, mas movida a Jesus pela alegria de estar na presença do Senhor. Uma alegria que nos brota de dentro e não pelo presente que recebemos ou pela embriaguez das bebidas consumidas, mas uma alegria de quem está comemorando o aniversário de Cristo, nosso Salvador, e assim com a alegria de tê-lo recebido através da Eucaristia. E a alegria de fazer as pazes com o irmão, com a irmã, com o vizinho, com o filho, com o pai, com um familiar, com um amigo, é perdoá-lo de verdade e desejar-lhe um feliz Natal, um Natal cristão, em vez de um feliz Natal apenas comercial ou interesseiro. Por isso, Pai amado, dá-me discernimento para reconhecer a condição messiânica de teu Filho Jesus, enviado para devolver a esperança ao coração da humanidade abatida pelo sofrimento. Amém. Muito obrigado você que me acompanhou até este momento na reflexão. Se for possível, coloque hoje logo abaixo nos comentários: a alegria do Senhor é a minha força. Assim, um forte abraço. Que o Senhor sempre te proteja, que Ele sempre te ilumine. E não se esqueça que o seu like é muito importante neste vídeo. Faça também a sua parte. Evangelize, compartilhe este evangelho no seu grupo de Facebook, no seu grupo de WhatsApp, com seu grupo de família. Certamente irá ajudar muitas pessoas. Então que tenha um excelente domingo, um abençoado domingo. Que o Senhor sempre te proteja e ilumine. E até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir. E um ótimo dia!